Olá pessoal, mais uma vez aqui, tá? Professor Manabo, em parceria com a União Brasil e Prefeitura Municipal, vim aqui proporcionar para vocês mais uma atividade. Dando sequência na aula anterior, tá? Que a gente fez as cinco principais defesas, a gente vai dar continuidade, só que ao invés de a gente ficar parado, vamos fazer ele movimentando, dando passos para frente, e para trás ao mesmo tempo, tá? Bem, antes da gente começar a nossa aula, vamos fazer um breve alongamento e um breve aquecimento também, tá? Vamos lá, junto comigo. Abriu as pernas, tá? Um pouquinho. E na minha contagem só vai descer o braço lá na frente. Sem dobrar as pernas, só vai descer. Segura ali um pouquinho, tá? E subiu. Mão na cintura, para trás, tá? Então, para baixo. Um, dois. Um, dois, um, dois, um, dois. Mesma coisa, mantém a perna com o braço invertido, você vai tocar a ponta do pé. Subiu a outra mão, inverte. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Muito bom. Mantém a perna no lugar, só vai fechar um pouquinho o calcanhar. Apoie o braço em cima do joelho. Joelho dobra um pouquinho e segura na posição de chicotade. Você vai alongar a virilha, tá? Gira um pouquinho o tronco, mantém o braço esticado. Ichi, ni, san, shi, go, doku, shichi, hachi, kyu. De outro lado. Ichi, ni, san, shi, go, doku, shichi, hachi, kyu. Aí vai dobrar um pouquinho mais, descer um pouquinho mais e apoiar o cotovelo. Ali. Ichi, ni, san, shi, go, doku, shichi, hachi, kyu, jū. Muito bom. Subiu. Mão na cintura, tronco lateral. De um lado para o outro. Ichi, ni, san, shi, go, doku, shichi, hachi, kyu, jū. Ok. A aula passada a gente fez, né? Ageuke, Yokouke, Uchiuke, Gedanbarai e Shutouke, que são as principais defesas dentro do Karatê. Dessa vez a gente vai fazer ele em movimento, tá? Vocês vão ficar na posição de Heikodate. Na minha contagem, vai avançar a perna esquerda na frente em defesa Gedanbarai, tá? Então, prepara, desceu e avançou Gedanbarai, que é a defesa para baixo da cintura. Na minha contagem, vocês vão avançar e defender Ageuke, Age para cima, tá? Então vamos lá. Ichi, ni, san. Recuou para trás. Ichi, ni, san. Vai avançar Yokouke, Yoko lateral. Ichi, ni, san. Recuou. Ichi, ni, san. Uchiuke, avançou. Uchi, de fora para dentro. A defesa de fora para dentro. Ichi, ni, san. Recuou. Ichi, ni, san. Para frente, mais uma vez, Gedanbarai. Defesa para baixo. Ichi, ni, san. Para trás. Ichi, ni, san. E por último, Shutouke, tá? Defesa com a mão aberta. Ichi, ni, san. Para trás. Ichi, ni, san. Aí, Kamae. Para quem não assistiu a nossa aula anterior, vai lá, volta um pouquinho e busca o nosso vídeo lá, que você vai entender um pouquinho mais
cada movimento que a gente acabou de fazer, tá? Então até uma próxima, boa atividade para vocês, chamem seus colegas, seus amiguinhos, lembrando que nas nossas redes tem várias outras atividades para vocês poderem fazer também, tá bem? Que os que? Ei! Os!